Tá colecionando filme? Então, para tudo, fica aqui comigo! Meu nome é Leo Tomás e este é o canal Cinema Estoujo com a Maratona do DVD. De segunda a sexta-feira, seis e meia da tarde, vídeos fresquinhos, aonde eu mostro a minha coleção de DVDs. E hoje vamos continuar mostrando os DVDs, porque esse é o objetivo desta playlist, coleção de DVD, também conhecida como Maratona do DVD, mas antes. Checklist! Muito bem, vamos lá, vamos começar. É, olha, eu tenho que dizer a vocês que se não acabar sexta-feira, vai acabar na segunda-feira, hein? Vamos ver, vamos ver. Tá no fim, mas ainda não acabou. Vamos começar com Mr. Holland, adorável professor. É a história de um professor de música que está obcecado em compor uma, uma sinfonia. Né? A vida dele é compor uma sinfonia. E aí ele dá aulas e coisa e tal. Bom, basicamente é a história desse. desse Desse compositor, desse músico interpretado pelo Richard Dreyfus, né, que tem esse sonho de compor uma sinfonia, mas vários percalços no caminho o impedem dele concluir este sonho. Foi lançado pela Flashstar. Olha aqui o encartezinho da Flashstar, dando ênfase aí em Cavaleiros do Zodíaco de Lost Canvas. Diversos lançamentos aí em DVD. Olha aí. E este eu comprei na Americanas por 12,99. Não sei se dá para ver. Deixa eu tentar. Dá para ler, né? 12,99. Bem aqui no meio da tela. Só não dá para saber. Acho que foi em 2010. Mas não dá para ler, tá muito apagado. Só sei que foi em algum dia de 2010. 12,99. É um bom filme. Eu tinha ele em VHS. E quando eu vi ele em DVD por esse preço, falei, pô, vou comprar porque esse filme é bom. Esse filme é bom. Mr. Holland, adorável professor. Cara, fecha aqui direito. Não sei por que, que não está direitinho aqui. Pronto, agora foi. Cartas para Julieta. Um romance com a Amanda Seyfried. Também temos aí o Gael, Gael Garcia Bernal. Temos Vanessa Redgrave. Franco Nero. É um romancinho, um romancinho bonitinho. É um filme para acreditar no amor. Para quem curte, é bonitinho. É um filme bonitinho. Olha aí, sem arte interna, bolachinha. Também custou 12,99. Comprei na Americanas em 26 de julho vai fazer 10 anos agora no dia 26 que eu comprei esse filme. Cartas para Julieta. Esse filme não gostaria que tivesse sido feito, né? Eu não queria que esse filme fosse feito. Mas, infelizmente, dada a morte do Michael Jackson, nada como um documentário em homenagem a ele, o This Is It, que também foi lançado em Blu-ray. Né? Olha só que bacana aqui embaixo a cruzada da a, a cruzada de perna deles aqui do Michael Jackson, né? Forma tipo uma estrela. Ele é uma estrela, né? Ele é o rei do pop até hoje. A edição também tá caprichadinha. A imagem tá boa pra caramba, né? Mesmo sendo em Blu-ray, mesmo sendo em DVD, né? Até porque ele foi masterizado em, em HD, né? Então a imagem tá bem legal. Olha aí. Esse aqui é o disco do, do filme, né? Do documentário. Esse aqui é o disco com o conteúdo extra. Olha que bacana. Isso também comprei na Americanas. Custou aí, ó. 44,99 em 20, 28 de janeiro de 2010. E ele tem uma arte interna bem bacana. Deixa eu ver se eu consigo mostrar rapidinho. Que é ele durante... Rozinca, não sei se vai dar para ver. Acho que dá para. Deixa eu ver se eu consigo. Ah, aqui. Dá para ver, né? Aí. Legal, né? This is it. Continuando. Versão sem cortes de Bruna Surfistinha com a Débora Seco. Né? Apesar de ser ter bastante cenas eróticas bem bem contundentes, né? vamos dizer assim, é uma história bem, bem interessante. Né? Olha aí o elenco: elenco bom, elenco forte. Tem bastante conteúdo extra. Quer dizer, bastante assim. Em, em quantidade, né? Agora, quantos minutos tem? Eu não vi ainda. É engraçado, eu não vi ainda o, os extras desse filme. Aliás, desde que eu comprei esse filme, eu não o vi ainda. Eu só vi ele na televisão. Ele também foi lançado em, em Blu-ray. Eu só não sei se no Blu-ray também foi lançada essa versão sem cortes ou se é só no DVD. Você que sabe, coloca aqui embaixo nos comentários se em DVD. É, Se em Blu-ray esse filme também foi lançado sem cortes. Edição especial de Os Mercenários lançado pela Califórnia. É uma edição de dois discos, olha só. A luva, olha que bacana. Com alto relevo ó, aqui no nome do filme, tá vendo? Olha aí. Ó. Metalizado. Bem bacana essa edição. Pra mim é o melhor dos três filmes, tá? E apesar de toda a polêmica, né? Em relação a esse filme. Algumas declarações infelizes aí do, do Stallone em relação ao Brasil, né? Porque pra quem não sabe, esse filme foi rodado... Partes dele foram rodadas aqui no Brasil, se não me engano em... Acho que foi em Mangaratiba, o Angra dos Reis. Foi ali, né? Na... Na chamada Costa Sul, né? mas o filme em si é bem legal de ver. Esse aqui é o disco do, dos extras esse aqui, é o disco do filme. Para mim, dos três Os Mercenários, esse é o melhor. Outro versátil, conduzindo Miss Daisy. Esse aqui é clássico, hein. E tá numa edição com imagem remasterizada, nova em folha, excelente. Excelente. O nome desse filme é Conduzindo Miss Daisy porque o personagem do Morgan Freeman ele é motorista da personagem interpretada pela Jessica Tandy espetacular. Morgan Freeman também fantástico. E é muito bom esse filme, mas é muito bom. Produzido aí pelo produzido não, a peça é do Richard Zanuck, né? Porque esse filme aqui é baseado numa peça teatral do Richard Zanuck. Que é, será que também é o produtor, cara? Esse Richard Zanuck, será que é o produtor do Também é o famoso produtor de cinema Richard Zanuck? Coloca também aqui nos comentários se você sabe. Ou se é apenas um alguém com o mesmo nome homônimo que fala, né? Olha aqui, comprei na Saraiva. Custou R$ 37,90 com descontinho em 2015. Olha a data. Aqui a belíssima arte da bolacha do estojo. E aqui a arte interna com o Morgan, com Morgan Freeman. Esse filme é excelente. Outro clássico, porém um pouco mais antigo. A Princesa e o Plebeu. Com Gregory Peck, Audrey Hepburn. Olha aí. A princesa foge para passar um dia como outra qualquer. Porém, ela conhece esse rapaz e juntos eles dão um passeio pelas ruas de cidades italianas. Que delícia, hein? Muito bonito, filme muito muito interessante olha aí os extras não tem dublagem mas é um clássico clássico do cinema esse aqui eu queria ter em Blu-ray Princesa de Plebeu continuando é, vou continuar com com isso daqui Olha só que edição caprichada de Menina de Ouro, lançado pela na época que a Europa Filmes lançava edições caprichadas. Olha só, a luva toda envernizada, Hilary Swank, Morgan Freeman, Clint Eastwood, edição de luxo. Pena que tá desgastada com o tempo, né? Olha aí. São dois discos, né? O disco, o disco de extra está recheado de conteúdo extra. É muito bom. O filme também é fantástico. Tirar aqui da luva. É um Digipack. O Digipack, sim, né? A capa dele aqui é igual, né? A capa do, da luva, né? A capa é a contra a capa. Porém, quando a gente abre. Olha só que delícia, ó. Olha a imagem. Deixa eu até tirar daqui para mostrar melhor para vocês. Espera aí. Olha aqui. Olha a qualidade da impressão. Olha só isso. Aqui é o disco do extra, dos extras. Aqui é o disco do filme. E vou tirar aqui para vocês verem a arte interna. Que maravilha! Olha só isso aqui. Estud Swank Freeman, menina de ouro. E com esse filmaço eu termino o vídeo de hoje. Amanhã é sexta-feira. Será que amanhã acaba a maratona do DVD? Será que acaba? Eu acho. Não sei. Amanhã a gente vai ver. O que eu sei é que o vídeo de hoje acabou. Então, por isso, obrigado por você ter me acompanhado até aqui encontro marcado amanhã seis e meia da tarde combinado saudações